E aí galera, mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos trazendo o que, Igor? Um vídeo de, que nem vocês viram, como entrar no cofre sem o cartão de acesso. Então vem, Igor, venha se você quiser aprender. Ó, primeiro, pega um barco ou uma lancha, como você quiser falar, e quebra essa escada. Tá vendo essa daqui que tava? Daí você vem. Pera, deixa eu dirigir aí, só pra você não, sem querer quebrar. Não tô falando que você vai quebrar. Eu também quebro. Aqui, ó. Você vem devagarinho. Pronto. O que que você faz? Você vem aqui, ó. E tenta ficar dando ré. Aí, foi quase, Igor. Ó, vamos tentar de novo. E tá no duo, tá, galera? Ah, tem que ser na direção desse negocinho que tem o cartão, que enfia o cartão. Pera, Igor. Deixa eu arrumar aqui. Nossa, que difícil, velho. Posso tentar? Sim, é na direção desse negócio, ó. Desse daqui, ó. Tem que ficar dando ré. Viu, Igor, que é mó difícil? Você quer dar? Não consigo, não. Eu vou tentar. Deixa eu tentar. Ah, bora quebrar essa parede aqui só pra ajudar um pouco. É isso que eu ia fazer. Agora tá muito mais fácil. Vai. Aí o que acontece? Como é que fica? Tem que acontecer. Ele entra do nada. Tem que ser rápido. Eu esqueci de fazer. Tem que ter a parede, eu acho. Que? Que? Nossa, cara, que difícil, Igor. Peraí, eu acho. Por que eu não quero fazer isso, sabe? Tá indo, Igor, tá indo. É que difícil, galera. Tenta no cofre, tenta no meu cofre. Não, tem que ser nesse lugarzinho, ele disse. Não funciona em outro lugar, Igor. Tô pensando em matar. Aí, foi. Tá vendo? Eu entrei, ó. Eu tô aqui dentro, galera. Quem confiou? Quem confiou, deixa o like. Quem não acreditou, deixa o dislike. Ó, sem o cartão de acesso. Nossa, galera. Eu não entrei. É, não dá de dois, mas dá pra você vir. Cadê seu nick? Eu tô aqui, ó, Igor. Eu tô aqui. Eu buguei demais, daí você não vê meu nick. Ah, eu tô te vendo, seu nick aqui, ó. Aqui em cima, eu tô aqui embaixo. Caraca! Você tá aí dentro? Não, ela explode. Só que fica como se tivesse alguma coisa aqui dentro. Galera, eu vou mostrar o drone pro Igor. Igor, eu vou levar... Eu vou tá mostrando o drone pra você. Eu vou tentar pegar uma lancha pra mim, tá? Tá, beleza. Vai, eu vou te mostrar o drone. Galera, pra você que não sabe ainda como faz o drone... Olha isso, parece que tem, tá preso aqui. Isso é a trava do cofre. Tem esse negócio. Que louco, cara. A gente Nossa, demorou um pouquinho. Tetino. Eu e o Igor conseguimos. Igor, pega o helicóptero pra gente ir embora. Nossa, eu Igor. Vou achar tetino. Igor, tenta você sozinho, com o barco. É difícil, mas não. Funciona. Vem aqui e fica empurrando pra trás. Sim, mas fica empurrando pra trás, que eu vou sair e vou buscar o helicóptero. Vai fazendo isso que eu já vou.
tem que ser bem no lugar onde insere o cartão. Fiz bosta. Não, pode continuar tentando. Não para de tentar. Vamos embora, não tem como mais. Beleza, galera, agora a gente vai fazer o drone e vai jogar real, né, Igor? Uma partida com você. Você já pegou meu loot, né? O loot pra mim. Peguei aqui uma casinha que pode se transformar numa Scar. Peguei um shieldinho. Me busca aqui, me busca aqui. Aqui de baixo. Eu taquei o helicóptero aí. Porque eu preciso descer. Cadê? Onde que você tacou? Ai, eu taquei ele errado. Sobe ali pela rampa que eu fiz aqui, ó. Não, peraí, eu vou... Ah, é melhor. Vai indo embora. Deixa eu dirigir. Não, vai indo embora pra safe. Pra ir mais rápido, eu já tô aqui em cima. Vai indo embora, Igor. Que daí eu já vou te buscar. Vai, Igor. Pronto, já tem um arpão aqui. Agora eu vou te mostrar o drone, Igor. Você vai gostar do drone. Pra quem gostou já, como entrar no cofre ou como fazer um drone, que a gente vai mostrar agora, já deixa seu like. O que, que tem que fazer, Igor, se gostar de como fazer essas duas coisas? Vem? Você tem que ativar o sininho da notificação e dar o like, se inscrever e compartilhar muito. Ó, oh, Igor, primeiro, você vai precisar de uma mina de proximidade. Você joga ela bem aqui. Pode ser mais em cima. Não, Igor, vai explodir, vai estragar. E você taca C4 aqui embaixo. Edita isso assim, ó. Pronto, agora você edita isso ou quebra. Pronto, mini drone. Posso subir nele? Ai, tem como você ficar parado nele, só que com uma caixa. E é difícil. Fica parado, fica parado. Vamos tentar fazer isso. Bora pegar uma caixa aqui. Lá tem que ser o item. Caixa. Mas tem que ser o item. Não pode ser o... Você ainda tem dois, né? Você ainda tem dois desse item, né? Não, eu tenho cinco. Tenho mais que o suficiente. Tipo, dá pra fazer muito. Meu Deus, ele... Mas só dizia. Cara, eu tô fora da safe. Então vem. Eu não tenho medkit, eu ia falar que eu tinha. Achou caixa? Não, né? Cara, me dá item aí, eu tô sem item. Calma, véi. Eu vou te dar aqui, mas daí eu fico com item lixo, né? Pega aqui também, né, Obrigado. Aqui, cara, gente. Nossa, que cara de novo. Como assim? Você me matou, cara. Que? Eu tinha matado ele, velho. Eu construí, galera. Vamos tentar, Igor. Vamos tentar. Ah, a gente explicou aí pra vocês como que é. A gente vai tentar fazendo o tubarão. Volta pro lobby aí e já voltamos.